No dia 4 de outubro de 2015, todos os municípios brasileiros realizam o processo de escolha dos conselheiros tutelares. A Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República lançou a campanha Escolha os Conselheiros Tutelares do seu município, 4 de outubro, vote. Qualquer cidadão maior de 16 anos e com título de eleitor pode participar do processo. Para conhecer os candidatos e os locais de votação, procurar o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. Saiba mais em www.sdh.gov.br.